Bom dia. Seis são. Só não tem 70. Tem mais 70? 70 não tem. Dá 70? Só tem 50 e 15. 15 não passa, né? Olha a altura, galera. Lá embaixo um pomar, olha só que legal. O mundo está fumaciado. Seco, tudo muito seco. Bem seco mesmo. Olha lá. Amassado, seco. Água, não tem água. Falta de chuva. Pessoal, caiu um carro aqui e já era.